todos os baús das câmaras de Tártaro, parte 5. E aí, Nubaiada, bem-vindos ao Noob Channel. Eu sou o Lobo e hoje nós vamos continuar a nossa saga pelos baús das câmaras de Tártaro. Vamos pegar os baús escondidinhos, mais difíceis de pegar, como a gente vai fazendo nas outras regiões. Então, deixa o like já no começo do vídeo, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, compartilha com aquele seu amigo que não tem todos os baús, coitado. Hoje a gente está no Covil da Guerra. O Covil da Guerra tem 14 câmaras. E a gente vai começar por essa câmara aqui, Câmara de Ares. Logo aqui já, teoricamente, teria a essência para poder liberar essa aqui. Beleza? Então, bora. Bom, e aqui a gente vai começar pelo lado esquerdo. E o primeiro baú nessa sala aqui só vem pelo lado direito. E ele tá bem ali, ó. Pegou. O segundo baú vindo por esse caminho, ainda do lado esquerdo, mas indo pra frente. Já dá pra gente ver ele ali. Eu vou lá pegar pra adiantar pro vídeo. Você só sobe aqui. Pega o ventinho pra cá. Sobe nessa plataforma aqui. Pula, pula, lança, voa. Segundo baú. Terceiro baú, lado direito. Desse lado aqui. Esse é o que você tem que ir jogando as estruturas para você poder subir nelas. E o baú tá ali. É meio que intuitivo já o que você tem que fazer. Então vamos fazer pra gente aprender. Eu acho que eu joguei esse longe demais. O segredo aqui é você não carregar muito a jogada. Carrega um pouquinho e joga. Não fica esperando muito. Tomara que daqui eu já consiga pegar aquele. Consegui. Bom, e aí, cara? Você vai carrega um pouquinho e jogar. E aí o grande lance é, você precisa dele aqui, traz ele pra cá, solta ele aqui, mas ainda não vai ser o suficiente porque a gente não pode escalar aquele, ó. Então a gente precisa do outro ali. Por sorte, isso aqui dá pra gente subir, ó. Então a gente simplesmente vai aqui. Pega o outro bloco, joga pra lá, daqui a gente consegue pegar ele, e a gente faz a escadinha, opa, a escadinha pra subir. Aí pula, pula, lança. Pegou.
E o último baú aqui, do lado direito de novo. Tá meio que na cara, né, gente? Mas vamos lá mostrar. Ali embaixo, tá vendo? Você tá subindo aqui pra ir lá resolver o puzzle. Que vai todo o caminho pra lá. E você cai aqui. É um pulinho duplo. Pegou, cara. Vamos pro próximo. O próximo que a gente vai pegar, galera, é esse aqui, Santuário de Erebo. E esse aqui não tem muito segredo. Chegou aqui onde você enfrenta o cara da lança. Opa. Mata o cara da lança e voa pra lá, cara. Simples assim. Pegou. Próximo. Próxima parada. Arena da Força. Aqui é a velha esqueminha de arena, galera. Se você assistiu os outros vídeos, você sabe como que faz na arena. Mata todos os inimigos até acender as luzes lá no fundo. Aí você aciona a alavanca do lado esquerdo, mata mais um pouquinho de inimigos. E é isso. Pega do lado esquerdo o baú. Bora pro próximo. Próximo, então, a gente pode ir aqui, ó, desafiando o Cronos. Isso aqui é muito simples, galera. Tá ali o raio de Zeus, a gente pôs a caixinha do lado esquerdo, a gente tá indo pra caixinha do lado direito. Você vem, normal, pula aqui, olha pro seu lado direito, vai ter uma caixa ali, daquelas de metal. Puxa ela. E você vai largar ela aqui primeiro pra pular por aqui. Aí você puxa ela por aqui. A gente traz ela aqui na beirada e vai jogar ela ali, ó. Aquela mira, deixa a mira no máximo, fica mais fácil de você acertar, tá? Joga, torce para ela parar. Se ela não parou, não tem problema, você voa até aqui. Se ela parou errado, né, coloca ela certinho e pronto. Simples, prático, fácil. Vamos para a próxima. E a próxima vai ser aqui, ó, as várias cabeças da Hidra, desse lado aqui. Primeiro baú é o seguinte, galera, chegou aqui, ó, primeiro checkpoint, se eu me lembro bem é o primeiro. Você vai ter que passar por tudo isso aqui para chegar lá no raio de Zeus. Você olha para trás, tem essa subida. Essa subida você espera essa cabeça aparecer. Apareceu o portal, pula já. Aí pula, pula, lança. Plana, tá aqui. Plana, né? Tá aqui. Aí, cara, daqui daria pra pular direto. Só por garantia, você sobe na cabeça da Hidra de novo. Pula, pula e voa. Segura o quadrado. Uma lança só pra garantir que vai chegar. Tamo aqui. Eu falei quadrado porque eu uso o controle do Play 4, galera. Pegamos. O outro baú é só você seguir o caminho normal da fase. Ele vai estar lá do lado do raio de Zeus. Beleza, galera, vamos pro próximo então, que vai ser esse aqui, Força de Elmo. Aqui é muito fácil, cara, você tá chegando no segundo Pebolim, tá aqui no segundo fliperama, Pebolim não, desculpa, Pebolim é outra coisa. Você vai pular pra cá do fliperama,
E vai estar em algum lugar aqui. Ali, ó. Pronto. Pegou. Próximo. E agora a gente pega aqui, ó. Arena da Humildade. Esquema de arena. Sem muito mais pra falar. Mata todo mundo. Aciona a alavanca. Mata todo mundo de novo. E pega do lado esquerdo o baú. É isso. Próximo. E o próximo tá aqui. Fuga de Atalanta. E esse aqui é o seguinte, galera. Chegamos aqui. Temos que ir pra lá. O tempo vai acabar porque a gente tá enrolando aqui. Mas aí é o seguinte. A gente vem pra esse lado. A gente tem que atirar ali e já subir na plataforma o mais rápido possível. Boa. Agora a gente tem que atirar ali. Aqui. A gente vai correr na plataforma e antes que a plataforma termine de subir aquelas ali, a gente tem que parar e atirar uma flecha num outro alvo que vai ter ali. Vou tentar mostrar já de primeira para vocês, ó. Acertou, corre que o outro ali vai estar subindo, ó. E aí você acompanha a subida deles, pula, pula, voa, chegou. É assim que tem que fazer, porque assim que eles subirem, eles vão descer, olha lá. Chegou aqui, pega o baú e vamos pro próximo. Agora a gente vai aqui, ó, Arena da Sabedoria. Esqueminha de arena. Mata tudo, alavanca do lado esquerdo, mata tudo de novo, bola do lado esquerdo, vai embora, próximo, é isso. De próximo nós vamos para Maestria da Ira de Ares. Bom, vamos lá, aqui a gente passou dessa parte, onde a gente tem que passar por baixo dessa grade. A gente vem pro lado de cá. Vai ter que subir ali. E aqui. Aí vamos lá, ó. Vocês vão ver que tem uma cabeça batendo na horizontal e duas na vertical. A gente vai ficar de olho aqui. A hora que ela vier, cara, a gente tem que pular nela, pular pra lá. Vai ser pulo, pulo, lança, voa. Lá no final, você vai segurar o L1 e apertar a skill do escudo. Vou tentar mostrar. Foi. Pula, pula, lança, voa. Escudo. De novo, replay. Pula, pula, lança, voa, escudo. É isso que você tem que fazer. Beleza? Chegou aqui, pegou. Próximo. Desculpa, é. Eu não ia falar do outro, porque o outro é do lado do raio de Zeus. É só ir lá e pegar. Agora sim, próximo. E agora a gente vem aqui. Tormento do Estige. Aqui a gente chegando no primeiro checkpoint, o que você quer fazer é subir ali, direto aqui, pelo menos do que eu vejo, não dá pra subir, galera. É alto demais pra gente conseguir dar um glitch ou tirar uma zoeira. Então como é que a gente vai fazer? Aqui você quer esperar na pontinha. Dash, pula de volta. Dash, pula de volta. Cantinho.
pula, cantinho, e aqui você vai sair dele, ó. Chegou aqui, pulou pra cá, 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 pulou pra cá e pulou pra cá. E agora a gente vai, ó, pula, pula, voa. Aí aqui, pula, pula, lança, voa. Caiu aqui. Aí vem o grande lance. Eu acredito que não dá pra ir direto lá. Tá, mas a gente pode ir ali, ó. Pula, pula, voa. Bora aqui. Eu até acho que dá pra ir ali direto, cara. Mas vamos pelo seguro. Vamos ensinar direito. Ó, vem aqui. Ali não dá pra ir, você vai perder estamina. Você vai aqui, ó. Pula, pula, voa. E beleza? Agora ali, ó. Pula, pula, lança, voa. Dash. Chegou. E baú. Beleza? Era só esse, né? Era. Então é isso, próximo. E o próximo vai ser aqui, ó, Mágoa de Apolo. Mágoa de Apolo muito simples. Chegou aqui, ó, começa ali, vem pra cá, corre aqui, cai aqui. E... E tá ali o baú. Beleza, mas como é que a gente faz pra liberar ele? Lado de cá, ó. Libera essa pelota. Traz essa pelota pra cá. Derruba essa pelota aqui. Eu gosto de parar aqui pra não arriscar fazer besteira. Solta ela. Pula pra cá. E puxa ela por cima do ar. Solta ela aqui. Pronto. É isso. Próximo. Penúltimo. Evitando o olhar da medusa. Que a gente precisa de um de uma caixa pesada, tá vendo? Então o que a gente vai fazer? A gente vai levar essa caixa leve aqui para onde a gente vai usar ela. A gente sobe. Chegando aqui, a gente libera outra caixa leve, mas se você olhar pra lá, ó, tem uma caixa pesadinha ali em cima. Então você só pula, pula, lança, voa. Combinho básico que a gente já aprendeu. Subiu. Aí a gente dropa a caixinha lá embaixo. Pega ela. E solta aqui. Poxa, não deu. O crone. Pronto. Pegou o baú. Próximo. E o último, para fechar o vídeo de hoje, a gente vai de Arena dos Campeões. Então, só recapitulando para todo mundo lembrar, mata todos os bichos, aciona a alavanca do lado esquerdo, mata todos os bichos de novo, pega o corrente de ar do lado esquerdo e pegou o baú. E é isso para hoje, galera. Na verdade, eu esqueci de mais um nesse, galera. Esse aqui, ele tem
Mais um, não se esqueçam de, antes de pegar o raio de Zeus, pegar o segundo baú desse lado aqui, cara. Beleza? Com o segundo baú, aí sim a gente liberou os dois. Aí você pode ir embora. Fechou? E era isso que tinha pra hoje, galera. Se você curtiu, se o vídeo te ajudou, lembra de deixar o like pra me ajudar também. Compartilha com um amigo que também pode querer saber disso. E se você quer ver mais vídeos como esse ou mais vídeos de qualquer outro jogo, mais tutoriais, mais dicas, se inscreve aí no canal e ativa o sininho. Beleza? Muito obrigado por assistir. Aquele abraço, bom jogo e tchau.